Τελευταία την επόμενη είναι ότι είναι η time out. Αυτή είναι η time out που στην Ελλάδα μου γυλάνε και Hammer Sharks. Να σε βάλει ένα πρόγραμμα που Hammer Sharks και την οργανισσία recientemente fundada. Είναι ένα τι ουάια είναι η εξιστένσια. Για να την τρεις team κάπου την τρεις διφερέντε κατηγορία. Να σε βιτάτε να πάω, δεν προμετάντε τα βαϊτά σχέδια. Σχέδια παρούτ. Y también nos está diciendo con nosotros Michael Solnier, igual que Caribón, Caribón, ya conocí. Michael Solnier, ambos de la organización de Hammer Sharks. Nos va a preguntar about Cotica, si ni que nos viene back. Nos está conversando contando Shadia y Michael. Televidente, danke, porque nos está con nosotros. Nos está junto con Hammer Sharks team, que nada, amigo, basta de mucha nada con los también. Nos tiene prometiendo una manera, nos empiezan a decir Shadia, Parut y Michael Xolini. Entonces, comienza con Shadia, con permiso, Michael. Shadia, ¿cuándo te... ¿Qué día vamos a comenzar con Hammer Sharks? Ok, voy a darle la red. Danke también para que nos tenemos el programa. Hammer Sharks Atlanta, oficial, o cruces 2003. ¿O luego se llama ainda? No. E nos primeira salida do campeonato, talvez é aqui na marca que a Sarah sai para me viajar do campeonato. Quanto vai indo? Quanto vai indo? Está finalizando, sim, digamos, o final, porque não tem um sistema de quanto vai começar a eliminatória, algo assim. Você está em playoff? Ainda não. Ok, bom. Então vamos começar. Sim, então vamos começar. Mas o resultado não está bem satisfeito, não está bem, que não está bem com a Sarah. França, bom. Michael. Quem é o head coach? Bem, eu sou o head coach de Chetcocho. Chetcocho, ah. E eu estou aqui para o Mavi Gutierrez. Quem é o senhor vocês? Fé? Nós temos Helen e eu sou o coach do Charles Slip, mas o segundo é também para o Chetcocho. E foi para o Bissu, que eu também estou aqui para o Silvio vocês. Uau, Bissá. Ora moje como este negócio que halai moje posso bihaia. É terreno que posso tinta apropriar para mim dar momento que halo um chance para da moje. Já nós por dois a três então já logo já são por três do três tem também nós tem problema do sei e já tá que na cara basta ver com na diferença de bem que está por nós e no pouco que retrar a diferença. Mas você não tem um feld de você mesmo? Não. Não. Ok. Tem intenção se para evitar de você ir no futuro? De futuro, seguro. Sim? Seguro. Você agora você vai ter um fun walk da vida de 5 km, right? Correto. Já domingo vou. Já domingo vou. Que busca esse fundo? É, eu vou dar para material no estado. Material e atividade. Que tipo de material eu dou viagem? De bala, bate? Bala, beisebol. É, vou buscar para ir para os passos para tirar um batting cage para tirar também. Great. Então, é importante. Necessário esse batting cage. Sorry, eu te cortava o rato. Se você visse que nós somos sponsor, tanto o SLR de 5 e 6, 7 e 8 da SNL Construction NV, e agora que recentemente o Juan escreveu para Ruba, não tem material. Cada um time tem uma taça, tem uma base, uma helma, até um full pack de catcher. Pero ya, no tengo que ir a bala también, pero aquí te pasa bala, está algo constante, vos me estés. Sí, constantemente, sí. Vos te puedes cuidar, pero te envían, te pierden. Bala es algo principal de béisbol. Bala su destino te perde. Sí. Más aquí vos haces. Ni aquí que vos cuidas. Sí, también. ¿Te imaginas que vos me estés un basta? Bom, basta. Vos me estés siempre para mantener. Sí, correcto. Ya, béisbol de poder complicado. ¿Esa que es la única manera que vos estés de fondo? Não, nós vamos ter mais fundraising de futuro, que podemos organizar o Vega mês, e para o Calbás, tudo assim, assim. Algo que nós estamos aqui, sabe, na hora. Uaco, tudo gente é voluntário. O problema de Aruba, grande, é voluntarismo. Deporte não pode ser voluntarismo na Aruba. Ou seja, se nós temos gente voluntária, não está trabalhando, agora que não tem nada no deporte. Agora nós vamos perguntar uma outra coisa, se não é que Shadia. Nós vamos ver que nós estamos conversando mais com Shadia e Michael. Televidente, danke porque não te conosco. Nós estamos com Shadia Barut e Michael Solnier de Hammer Sharks. Quantos membros você tem, Shadia? Total? Total, agora que nós temos 48 muchos.
48, wow, te basta. Te menos una categoría, ¿no? Que un de 5, 6, 7, 8, 9. ¿Cómo idea nace para comenzar a coger? Well, Milano te son a comenzar a idea. Gregory. Gregory Milano, uh-huh. Sí. El actual no es presidente de Hammershaw. Ah, great, great. Gregory también tiene de coach staff. Sí, sí. Sí, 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 te ayuda a team también. Ahora en su stage. Great. Jorge Gómez. Su consejo, ¿no? Está difícil para Hammershaw? È molto difficile, non so come sta chiquito, però tiki tiki na mesa che llega felt, contra, tu assi non so come sta vera grande. Michael, che ti potrei io? Yeah. Tre semestri di Mucinal. Sì, era di Sottia, sì, già. E vega di baseball, bastanto. E già, stimi vega maniera, cosa? Cosa, ma dalle club di mia cabeza, cosa? Mi ti corta la parola di... Mi ti vai invitare a sembrare per la televisione. Di Philip Freedom, di apertura di baseball da là, la visa. L'ho capito di parlare dello baseball da Roma, falta passion, falta sì, passione, amore per i deporti. Non esistivi. Anche se mi vengo una palla, per me, se mi stai con Coca-Cola, secondo me, mi ti sorgo, mi ganda, non, mi ti tengo sempre duro, mi ganda, non. Apparentemente, è candela in te, massa. Dai, a un dia da me, ma spiego molto in guardia. Non sto seguendo il baseball, non sto gara, non sto perdere. Per perdere con amore, perdere con smack. Non so se onda se fa fuori tinta che è di contro. Non so se c'è che è con smack. Così poi non c'è un po' smack anche. Così un cai tutta che è di contro. Che disciplina con la signora del deporte. Senta poi si fa con resti in ambito non da perché da cada con lei. Ricordele. Cheremi. Mi ho dato per riparare anche il risultato. Come si può applicare la parola disciplina per comprare chi che sta. E il risultato è di mese. E tu vedi. I baseball di un deporte sta. Develop, desarrollare abilità personali. Corretto. Tre domande di coach anche noi. Vuoi dire qualche sponsor che mi attende? Sì, ok, a parte se non c'è sponsor, noi informa che SNL Construction NV, che sponsor di 7-8. Kiwanis Club of Palm Beach è un nuovo ore che non c'è. Ti vuoi inaugurare anche di camminata? Sì, di camminata. Sì, di camminata, lo vai a nostro bautista, junto con i members di Kiwanis Club. Il presidente, meneer Ben King, dotè per un bautista uniforme. Insel Air, che sta donando, anche uno sponsor di 5-6, sta donando un passaggio per Valencia, Venezuela. compra un veicolo a sponsors a Plessina e Bacoba. Siete per camminata. Siete per camminata, corretto. Bucani Restaurant, anche dona un gift certificate. Odiber, agency, sta donando Philadelphia Water Ice Pops e Cheese Rings per party. Martin Trading company con adottore nostro supplement Nestle. Can you do most of the camminata? Ibiza. Oh, Ibiza. Oh, sì, sì, tamo scado un danki na venir Nelson Health con. Claro. Aí donos tremendo. Idea è anto eta echt am da organizzato posto per questo. Great, great, great. E mi te contento agua a un dia. Non si può integrare quando conosci a parlare una banda, però se vuoi non fare algo per aiutare una chiquitina, e vuoi stare facendo algo, è impagabile. Non è visto che è un lavoro volontario per chiquita, la chiquita è più difficile, che è il lavoro più difficile. E con patch off, se vuoi fare niente per aiutare con dettagli di baseball, con quello che usiamo più, la gara mini, evolve molto, non è più. Nanto welcome, nanto welcome na Calbas, nasa na Calbas, tuja luna, ja. Bosa mo skana, bosa mo skana, bosa tinta kana na ronda ruo. Tinta kung dasin na nada. Pero lo kung tu wala ka awe, of ta yera ma ta yera tin bon notisya di pero San Nicolás to muriendo de baseball. Bosa isay, to muriendo. Aparentemente tin hobby mucho que to no baseball, ta hinkando tempo libre pa yudo e chiquitina, ta formando mas tiempo orgi pa libre. Kuto pecha, contente de sei. Come ultimo, 5 florini da fare? 5 florini, sì. Quanto ora ti comincia? 5 ore e mezzo, ti registra 4 ore e mezzo. Da onda? Na Plaza Batico Cruz, da start. Ah. E da 5 km. Anto, quanto è sponsor? Quanto rende voi hai? Non sa che 4-5 carci. 4-5 carci. Sì, tutto va indo. E se persona che interessa, è un gadoran di Hammershaw tiene carci, no? Of non puoi chiama Gregory Milano na 592. Sera 1-3-2, se non ti interessate in carcere. Televidente, già domingo vuoi fare una camminata grande di Hammer Sharks. La che non si fa, se fosse a mille anni, posso cogliere. Non sta preparando per lei. Ok. Specialmente perché è a fondo per molti anni. Non ti nada ma snobili, bonita, di vita, ora puoi passare con gente.
y trabajar con muchos chiquitos no es fácil. No sabes ahí de experiencia, no sabes ahí de tour, lo que no sabes tener de fuera del mundo de béisbol. Empecé el trabajo con Hammer Sharks haciendo algo de aplaudir y nos espera con el pueblo de Aruba, especialmente si no está canado. O sea, Aruba tiene alrededor de 30 para 40 millones que estamos viendo ahora aquí en la de Aruba. Y el último caminata en Aruba pasa 1000, ¿no? 1500, 2000, ahora aquí está diciendo 3000 hasta 4000 no llega. Entonces, especialmente dice vos, dar un momento, aim high. Cuando dice aim for the moon, if you miss it, you may fall among the stars. Yeah. Para bien lo que me estás haciendo. Muchas gracias. Tremendo trabajo. Apuntame. Tremendo trabajo. Vos andas muy chévere. Keep it up. Apuntame. Sáquete para el futuro. Jim Abbott. Jim Abbott. Pero, tremendo.